vai jogar Animal Simulator. Vocês devem conhecer. Então, se vocês são novos aqui no canal, já se inscreva, deixa o like e ative o sininho. Ok, eu já tenho. Já tenho coisa desse código aqui, ó. Vou ter que caçar ovos. Mas como eu já tenho ele, eu vou botar ele, ó. Coelhinha bonitinho. Vou jogar com ele. Esse jogo é o primeiro vídeo dele no canal. Vai ter especial de 10 inscritos. Caso que eu não vou conseguir. Depois vai ter especial 100 inscritos. Caso eu for apoiar muito. Apoiar muito. Deixa eu ver aqui. Olha o ataque do coelho. Fortão, ó. Olha. Só vou para de nível. Passou para de nível, você tem que apertar ataque, ó. Você fica obtendo esse negócio aí, você fica ganhando negocinho. Aqui a gente bate nesse bicho aqui, ó. Desse gorila. A gente vai ganhar. A gente pode ganhar um gorila. Eu não quero igual esse gorila. Esse King Kong. King Kong, não sei. Se eu vou para mais de nível aqui. Eu só pegar mais um pouquinho aqui. Depois eu vou derrotar o Rex. Quando eu for derrotar esse negócio aqui, eu vou derrotar o Rex ali do lado. Vai logo. Demorado esse negócio. Eu vou tentar derrotar o Rex. Que é bem difícil jogar de animais, não tem nenhum dinossauro. Nossa, esse dinossauro Rex é só pra você. Vamos lá. Pronto, como a gente já fez. Eita, vamos bater aqui. Eita, ai. Eita, ai. Vou bater nele. Não dá, não. Ai, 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 ai. Ai, me tacou no chão. Ai, agora você vai tomar. Ai, sai. Ai, não, de novo caiu no chão. Fica me derrubando toda hora. Eu tô com 9.700. Acho que eu consigo derrotar ainda. Eita. Toma. Ah, não, tô com 400. Dá mais um. Eita, sai voando. Que isso? Que isso? É. Eita, acho que eu morri. Eita. Eita, mas a gente morreu. 56 de vida. Vou curar aqui. Vou curar uma coisa aqui. Ai, não, não, não. Que pum. Eita. Mas ontem que eu acho que eu consigo sobreviver. Vou, já vou dar. Eita, eu morri. Vamos voltar aqui. Cadê o coelho? Aqui. Você tem que pegar os ovos. Depois eu. Mas eu sei que não é na parte. Quem abriu? Quem já abriu, mas deixa, vamos lá. Bate aqui, bate aqui, bate aqui, bate, bate, bate. Ai não, de novo me derrubou. Ai, ai. Vai, toma, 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 toma. Ai, bobo de novo. Ai não, toma, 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 toma. Vai, ai, ai. Tô com sede. Eita, morri. Nossa. Sabe aquele vídeo do Dinosaur World? É um vídeo que eu tava. Que tava guardado aqui. Aí. Aí eu coloquei aqui.
Vocês não tiveram. Você tiver jogado Dino Sword, você já tivesse o Carnotauro. Você já. Você não ia ver esse modelo antigo. Eita! O primeiro modelo do Carnotauro, e aqui acho que vocês estavam vendo o segundo. Se é que o cara morre. Não. Olha isso. Agora a gente vai por aqui. Então, agora eu vou acima dele. Eu vou fazer nas costas dele. Eita, é bem bom ficar aqui nas costas dele. Quem não consegue acertar, fazer assim. Eita, vamos ver. Eita. Tem que me pegar aqui, ó. Aqui é que não vai pegar não. Eita! Eita! Tudo pica! Gorila versus Rex! Gorila versus Rex! Gorila versus Rex! Vai! Vai, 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 vai! Briga, briga! Vai ter briga! Rex versus Gorila! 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 Não, não! Deixa! Os amiguinhos, deixa meus amiguinhos aqui, ó. E coitado do coelho, dos coelhos. Eita. Ai, sai voando. E a pedra do rei leão. Tem leão aqui, tem meu filhote. Eita, eita. Não morre, não morre, não morre. Cura. Eita, ele vai morrer. Ai, morri, não. Ganhei nada. Não ganhei nada. Vai ficando. Gente, vai ficando por aqui. Tchau, tchau.